piscina. Piscina natural aqui. Que devido à chuva a água tá meio escura. Deixa eu ver outra noite. Olha como tá a água. Isso aqui é uma piscina. É uma piscina natural. Bora lá, chegar na cachoeira. Olha aí, mais um ponto aí, mais uma piscina natural do Morro do Vai Quem Quer. Beleza aí? Mais uma. Vamos lá, uma cachoeira. Olha aí. Olha que maravilha, hein? Natureza, natureza pura. Trancada aí na cidade. Estou aqui trazendo para vocês aí, estando um pouquinho, pra vocês sentirem que é estar aqui na natureza. É só isso.